Respeitados irmãos, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Estimados irmãos, este hadith narrado por Abu Huraira radiyallahu anhu, ele diz que o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam diz: man qama ramadan imanan wa ihtisaba, aquele que se levantar durante o mês de Ramadan para fazer salat. E o hadith é uma referência ao salatu tarawih. E nós estamos a caminhar a passos largos para recebermos um hóspede de grande valor, que é o Ramadan que se aproxima. E no mês de Ramadan existe este ritual, este ibada do salatu tarawih, um salat tão importante, observado pelos muçulmanos em todo o mundo quando chega a época do Ramadan. E é precisamente em torno desse salat que hoje vamos conversar. Portanto, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam neste hadith diz: man qama ramadan, aquele que se levantar durante o mês de Ramadan para fazer o salat, salat tarawih. Imanan wa ihtisaba, ao fazer o salat, falo por causa do iman, faz porque crê em Allah e crê na promessa de Allah. Wahtisaban, e espera a recompensa apenas por parte de Allah. Não faz o salat para qualquer outro objetivo. O único objetivo que lhe motiva a fazer o salat é por causa do iman e esperar a recompensa apenas junto de Allah subhanahu wa ta'ala. Quem assim fizer esse salat terá a seguinte recompensa: غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ, todos os seus pecados passados serão perdoados. E é neste contexto que Abu Huraira radiyallahu anhu dizia: كَانَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ يُرَغِّبُ فِي قِيَامِ رَمَضَانِ. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam incentivava, encorajava os muçulmanos a fazerem o salat tarawih. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yuraghibu fi qiyam Ramadan. Ele incentivava os seus companheiros, encorajava-os a fazerem salat tarawih no mês de Ramadan. من غير أن يأمرهم بعزيمة, sem no entanto colocar o salat como uma obrigação. Por essa razão, os alimos deduziram a partir daí que uma vez que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam praticou este salat e incentivou, então qual seria sua classificação dentro da jurisprudência islâmica? A sua classificação é que este salat é sunnah. Mas que tipo de sunnah este salat é? Porque nós temos dois tipos de sunnah. Existe um sunnah normal que o Nabi alaihi salatu wassalam observava, porque sunnah é tudo aquilo que o profeta fez
ou suas declarações, suas práticas, suas concordâncias, mas que não seja ser uma obrigação, quer dizer, não é obrigatório. Mas há certas práticas que o Nabi sallallahu alaihi wasallam era constante, raramente deixava. Salat Tarawih faz parte destas práticas que o Nabi sallallahu alaihi wasallam sempre observou. Daí que este tipo de sunna, em que há constância, toma um outro nome, chama-se sunnatun muakkada. Sunna muakkada, quer dizer, estamos perante um sunnat, sim, mas um sunnat mais reforçado, mais encorajado. Então, este sunnat é um sunnat muakkada. Então, logo, os muçulmanos, é por essa razão que quando chega o mês de Ramadan, observam o Salat At-Tarawih. Estimados irmãos, e nesta prática, aliás, nesta declaração de Abu Huraira, quando diz que o Nabi sallallahu alaihi wasallam incentivava os seus companheiros a praticar o Salat At-Tarawih, mais adiante, os álimos também perceberam que, então, nesse contexto, aquele que vem praticar o Salat Tarawih deve acompanhar o seu imam. Nós aqui não vamos falar de tudo quanto se relaciona com o Salat Tarawih, porque nem mesmo o tempo seria nos suficiente. Mas é aconselhável acompanhar o imam durante o Salat até finalizar o Tarawih. Porque há aquelas pessoas que abandonam o imam no meio do Salat. Então os álimos desaconselharam isso. Desaconselharam por quê? Por causa de um outro hadith do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no qual ele diz: Man qama ma'al imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla. Aquele que permanecer com o imam até terminar o salat e não abandonar o imam, então ele receberá a recompensa de quem tiver feito o qiyam al-layl, o salat noturno, durante a noite toda. Por mais que o imam tenha feito apenas alguns rakats, mas a recompensa que ele recebe é a recompensa de quem fez o salat a noite toda. É por isso que eles aconselharam, mais uma vez, não é obrigatório, mas os álimos apenas recomendaram que é bom ficar com o imam até o salat terminar. E depois aí surge aquele debate de que quantos rakats são? São 8? São 20? E nós temos aqui essa guerra de entre 8 e 20 rakats. E tanto aqueles que defendem os 8 rakats apresentam um hadith narrado pelos imams al-Bukhari e Muslim, hadith de Abu Salama ibn Abdirrahman. Ele diz o seguinte: Sa'altu Aisha radiyallahu anha. Certa vez eu perguntei a Aisha, a esposa do Nabi alayhi salatu wassalam, Kayfa kana salatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi Ramadan? Como é que era o salat do Nabi durante o mês de Ramadan? Como é que ele fazia o salat? Então Aisha radiyallahu anha respondeu: Ma kana yazidu fi Ramadan wala fi ghayrihi ala 11 rak'atan. Nabi sallallahu alayhi wa sallam jamais fez, tanto no Ramadan como fora do Ramadan, jamais fez mais de 11 rakats de noite. Depois ela explica, Aisha radiyallahu anha, Kana yusalli arba'an. Ele fazia 4 rakats. Rakat é um ciclo do salat. Cada ciclo é composto de qiyam, que é o permanecer de pé, ruku', que é a genuflexão, e sujud, e prostração, 2 vezes.
Portanto, o conjunto de tudo isso chama-se raka'a, ciclo. Então ele fazia quatro ciclos, quatro raka'at. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. E não me perguntes da sua beleza. Aisha está a dizer, está a responder ao Abu Salama ibn Abd al-Rahman. Quer dizer, o Nabi alayhi salatu wassalam jamais fez acima de 11 rakats. Fazia 4. Mas como é que eram feitos estes 4 rakats? É por isso que Aisha diz, não me perguntes da sua beleza. Eram rakats perfeitos, feitos com carinho e amor. Não eram despachados. Watulihinna, e eram longos. Eram rakats longos. Thumma yusalli arba'an, depois fazia mais 4. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, não me perguntes da sua beleza, e eram rakats longos. Thumma yusalli thalathan, depois fazia 3 rakats. Portanto, 4 mais 4 mais 3, 11. Nabi alayhi salatu wassalam não aumentou esse número, nem no Ramadan, nem fora do Ramadan. E não adianta aqui trazer um debate de que não, esses 8 rakats era qiyam, mas depois havia tahajjud. Estimados irmãos, tahajjud, qiyam, tudo são salates noturnos. Portanto, se estás a falar do tahajjud, é qiyam. Se estás a falar, se quer dizer tarawih, é qiyam. E Allah diz ao Nabi, Ya ayyuhal muzammil, qumi layla illa qalila. Levanta-te durante a noite em oração. Portanto, salat tarawih começa logo depois do salat al-isha e estende-se até perto do salat al-fajr. Mas para não dificultarmos as pessoas, o islamo também não quer dificultar, então fazemos logo depois do salat al-isha. Caso contrário, mesmo alguém querendo fazer sozinho, pode fazer mais tarde, 23 horas, meia-noite, 2 da manhã, até perto do al-fajr. Faz-se salat al-tarawih. Portanto, o Nabi alayhi salatu wassalam, em termos práticos, fez estes 11 rakats. Quer dizer, 11 rakats, 4 mais 4 e os 3 contando com al-witr. Mas, entretanto, a maioria dos ânimos, quando foram compulsar as diferentes provas em torno deste assunto, viram que a prática do Nabi alayhi salatu wassalam não está a determinar o número de rakats de salat tarawih. Porque quando ele próprio foi perguntado por um dos seus companheiros acerca do salat da noite, ele disse salatul layli mathna mathna, salat de noite, salat noturno, são 2 rakats, são 2 rakats. Então, quando a pessoa temer entrar o al-fajr, faz logo o witr. Então, o próprio Nabi não determinou um número, mas a prática dele, ele fez estes 8 mais 3. Haveria algum problema acrescentar esse número? Daí que alguns ânimos viram que hoje nós não conseguimos fazer aquilo que o Nabi alayhi salatu wassalam fazia. Eram rakats longos. Então, reduziram o tempo e aumentaram o número de rakats. Daí que alguns fazem 20, como é o caso do Imam Shafi'i, e há outros, como é o caso do Imam Malik, que vão até 36 rakats. Então, isto não pode ser motivo de conflitos entre os muçulmanos. Mesmo que o Imam faça apenas 10, já fez tarawih. O nosso problema é que nós somos tão estáticos até nas coisas flexíveis. Desde que aprendemos 20 rakats, para nós tarawih é só 20 rakats. Se alguém fizer 8, recebe logo uma notificação e vai à cadeia.
Esse aqui é o problema. E ancoramos nos 20. Quer dizer, ninguém imagina que o Salat e Tarawih pode ser menos ou mais que 20. Ancoramos ali nos 20 e não queremos sair. Estimados irmãos, isto não pode constituir problema e nem vamos levar muito tempo nesta questão aqui. O que nós queremos falar aqui é dos benefícios do Salat e Tarawih. Estimados irmãos, algumas pessoas perguntam: alguém que está a jejuar, mas não faz Salat e Tarawih, seu jejum é válido? Essa pergunta não tem conteúdo nenhum, porque uma coisa não tem nada a ver com outra. O jejum você já fez. Depois do pôr do sol, já quebraste o jejum. Agora, Salat e Tarawih é sunna. Não vai invalidar o jejum porque simplesmente não foi observada. Não. Mas é bom fazer o Salat e Tarawih. É sunna. E um dos grandes benefícios do Salat e Tarawih é que este Salat remove os nossos pecados passados. É por isso que o Nabi diz: Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Os pecados passados, Allah perdoa por causa deste Salat. Agora, há uma questão, estimados irmãos. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, de acordo com Aisha radiallahu anha, certa vez no mês de Ramadan, levantou, fez Salat na mesquita, sozinho. Então, veio um grupo de muçulmanos que estavam naquele momento na mesquita, fizeram Salat com o Nabi alaihi salatu wa sallam. Dia seguinte contaram que, vejam, ontem nós estivemos com o Nabi e fizemos Salat. Então, no dia seguinte, o número aumentou. O número de pessoas que estavam a seguir o Salat do Nabi alaihi salatu wa sallam. Então eles acordaram, contaram para outros. No terceiro dia, a mesquita ficou repleta. Já no quarto ou quinto dia, o Nabi alaihi salatu wassalam simplesmente não saiu para ir dirigir o Salat. Ficou em casa. Os sahabas ficaram à espera do Nabi alaihi salatu wassalam até a hora do al-fajr. Então, quando ele saiu para ir fazer Salat al-fajr, disse aos seus companheiros: Qad araftu alladhi sana'tum. Eu tomei conhecimento daquilo que fizeram ontem. Ficaram aqui à espera, mas eu não saí. Eu não saí para vir ter convosco para dirigir o Salat. Disse: Walakinni khashitu an tufrada alaykum. Eu simplesmente tive receio de sair, senão este Salat Allah tornaria obrigatório e vocês não iriam conseguir. Estimados irmãos, Nabi tinha ou não tinha razão? Aquele homem, o Amá Yantiqu Anil Hawa, ele não falava por caprichos. Ele tinha uma visão profética. Imaginem que o Salat Tarawih fosse obrigatório. Quantos de nós iríamos conseguir? O Nabi viu a nossa fraqueza e disse: por isso não saí. Se eu continuasse, Allah tornaria obrigatório e vocês não iriam conseguir. Foi essa a razão. Mas já no tempo de Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, esse perigo já tinha passado, porque a mensagem já foi selada. Ele viu as pessoas a fazerem Salat e Tarawih grupinhos. Este está a fazer sozinho, ali há um grupo de cinco elementos, ali há um grupo de 10. Então Umar ibn al-Khattab juntou todos eles atrás de um único imã. Nessa altura era Ubay ibn Ka'b. A partir dali, o Salat e Tarawih tomou a forma que hoje conhecemos, com um único imã, e todos atrás do imã fazem Salat e Tarawih. Mas isto não impede que a pessoa, querendo, possa fazer sozinho. Estás em casa, não pudeste vir à mesquita, mas gostarias de fazer Tarawih. Podes fazer sozinho, podes fazer com sua família. Mas, entretanto,
cumprir com este sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam é algo positivo. E ninguém pode dizer que o jamaat no Salat e Tarawih começou no tempo de Umar, porque isto começa no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam. Mas, estimados irmãos, Salat e Tarawih têm outros benefícios. Aqui só falamos dos benefícios que se refletem no Akhira. Mas há benefícios para o Salat e Tarawih que se refletem ainda aqui no Dunia. Respeitados irmãos, imaginem que o Islã não tivesse estatuído o Salat e Tarawih. O que é que poderia acontecer? Os benefícios do Salat e Tarawih que se refletem ainda aqui no Dunia antes do Akhira. Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala criou os nossos corpos. Além das nossas almas, criou os nossos corpos. Allah subhanahu wa ta'ala foi quem definiu todo o sistema que regula o nosso corpo. Foi Ele. Ele sabe o que é que beneficia o nosso corpo e o que é que prejudica. E aquilo que pode prejudicar ou beneficiar o nosso corpo, Allah subhanahu wa ta'ala lançou esse conhecimento para alguns dos seus servos entre nós. Portanto, esses especialistas nessas matérias, eles nos ensinam muita coisa. Especialistas em áreas nutricionais, especialistas no funcionamento do organismo, todos eles nos explicam e eles nos ensinam muita coisa. O que é que eles nos ensinam acerca do funcionamento do nosso corpo? Eles nos explicam que o nosso metabolismo à noite é mais lento. E por via disso, a digestão também torna-se mais lenta, principalmente quando a ingestão de alimentos é excessiva e de elevada em termos de valores calóricos, os alimentos que nós ingerimos. Então, isso torna a nossa digestão lenta por causa do metabolismo também, que é lento, principalmente no período noturno. O que é que acontece quando você tem um estômago cheio, acaba de jantar, pouco tempo logo vais dormir? Isto cria distúrbios, cria desconforto, distúrbios até no sono, cria problemas. Principalmente quando se trata de alimentos gordurosos, picantes, com alho, cebola, tomate, né? E até fritos à noite. E são coisas que nós gostamos no mês de Ramadan. Tem que ter badia, tem que ter coisas cheias de gordura, coisas cheias de óleo, temperos, por aí em diante. São coisas que nós gostamos. Durante o dia, estimados irmãos, nós acumulamos stress devido ao trabalho. Por isso mesmo, quando voltamos para casa à noite, não é? Temos uma tendência de comermos quase tudo que estiver à nossa frente. Não acontece isso no Ramadan? Acontece. Durante o dia, e por causa do jejum, o corpo estava a funcionar. Quando chega aquela hora de quebrar o jejum, tens uma vontade de comer quase tudo que está à sua frente. É nesse momento que nós começamos a fazer promessas falsas ao estômago. Olha, quando eu quebrar o jejum, vou comer isso, vou comer aquilo, vou comer aquilo. Quebra o jejum, já não consegue comer tudo aquilo que prometeu ao estômago. Mas, entretanto, é um mês que nós somos incríveis, né? Somos incríveis nos pratos. Então, não estamos a saber que isso depois vai ter suas consequências negativas no nosso organismo, no nosso metabolismo. Vai trazer problemas. É por isso que os especialistas recomendam que à noite tens que ter uma refeição leve, suave.
Tem que ser uma refeição suave. E não podes logo depois de comer ir dormir. Sabem qual é o tempo que eles dão? Pelo menos 2 horas de tempo. Pelo menos tens que descansar. Pelo menos 2 horas de tempo antes de ir dormir. E durante esse período, recomendam também fazer uma caminhada tranquila, não muito esforçada. Uma caminhada tranquila. Porque isso ajuda na circulação do sangue ao nível do aparelho digestivo, que por sua vez também vai aliviar e vai beneficiar a própria digestão. Então, tem este período. Evitas muitas doenças. E porque Allah sabia que nós, os muçulmanos, no mês de Ramadã, é um mês em que concorremos, comemos até aquilo que não comemos durante os 11 meses, esta gente vai morrer. Estabeleceu um período. Depois do Salat al-Isha, vá fazer Salat al-Tarawih. Em vez de essa caminhada tranquila que os especialistas recomendam, nós fazemos aqui no Salat al-Tarawih. E é aqui onde encontramos esta ligação entre esta caminhada tranquila, sem se esforçar, com o próprio nome do Salat que vamos fazer. Chama-se Salat Tarawih. O que é Tarawih? Tarawih significa estiraha. Estiraha significa repouso. O nosso Salat de hoje, Salat Tarawih, que praticamos agora, não nos ajuda para o metabolismo. É um Salat turbo. Não nos ajuda. Quer dizer, quando você começa a imaginar naquelas correrias todas e a rapidez, por quê? Porque há uma concorrência entre as mesquitas para se ver qual é a mesquita que vai terminar cedo. Mas vejam, o que é que a Aisha diz? Kana yusalli arba'an, fazia 4. Fala tas'al an husnihinna, não me perguntes acerca da sua beleza. Beleza na recitação, beleza na prática do salat. Tudo com calma. A mesma tranquilidade que os nutricionistas nos pedem para fazermos a caminhada tranquila depois do jantar. Faz com calma. Então chama-se Tarawih, porque este salat, nos primeiros tempos, quando as pessoas praticavam, faziam 4 rakats, depois sentavam para descansar. Depois faziam mais 4, sentavam para descansar. Até terminar. Não era o salat turbo. Nós queremos, é verdade, é muito bom, queremos recitar o Corão e todo, mas à custa de quê? À custa do escangalhamento que nós fazemos do salat. Por isso mesmo, isso vai para os nossos imamos: recitarem devagar. Mesmo que atrás venha um mamumo que venha vos ameaçar, dizer: Molano, o que é que se passa? Nós queremos sair, deixa ele sair sozinho. Você continua com o seu salat. Diga a ele: meu irmão, estás com pressa? Por favor, salat Tarawih não é obrigação, é sunnah. Fizeste, não consegue, então vai, deixa aqueles que querem fazer de forma calma, tal como o nosso mensageiro fazia. O imamo não pode se sentir intimidado, porque o Jamaat está com pressa a querer ir assistir o futebol. Deixa ele ir assistir o futebol. Agora, aqueles que ficam aqui, imanam no ahtisaban, por causa do imã, e anelando a recompensa de Allah, esses vão fazer conforme o sunnah manda. Com calma. Por quê? Porque este salat é um salat de relaxamento. Você, quando sai daqui, chega a casa, dorme tranquilamente. Allah deu-nos isto antes dos especialistas em medicinas nos falarem dos seus conhecimentos. Portanto, estimados irmãos, a recitação deve ser uma recitação perfeita, com uma melodia agradável, respeitando as regras de tajwid, te torna-se agradável. Faz o seu salat, acabou. Se há pessoas
pela idade ou por doença, não conseguem ficar muito tempo de pé. Podem fazer sentados. Não há proibição nenhuma. Agora, o que não deve acontecer, estimados irmãos, é algumas pessoas saírem de casa, vêm aqui, fazem Salat al-Isha e fazem alguns rakats de Salat al-Tarawih, depois sentam lá atrás a fazerem barulho. Quer dizer, há tanto sítio lá fora para acumular pecados. Agora, vir sentar na mesquita para acumular pecados, isso é o cúmulo da desgraça. Você não precisa vir ao masjid para acumular pecados, não. Não queres fazer Salat? Saia. Deixa aqueles que querem fazer de forma tranquila. Estimados irmãos, Salat Tarawih é isso. Chama-se Tarawih, vem de Tarwiha, repouso. Tens que fazer um Salat e sentires um relaxamento. Quando escutas a recitação, é uma recitação perfeita, com regras de tajwid. Não precisamos fazer Salat turbo, estimados irmãos. Portanto, isto vai para os nossos imamos. Às vezes há alguns que dizem que, olha, Sheikh, eu não consigo recitar devagar porque já habituei a recitar rápido. Então não dirija a Salat. Deixa quem vai recitar. Bem, e consegue. Temos aqui imamos, mashallah, Allah dotou-lhes de vozes melódicas incríveis. São esses que nós queremos para virem dirigir o Salat e a pessoa sair daqui de forma relaxada. E é por essa razão que os especialistas também recomendam que a refeição noturna deve ser uma refeição leve. Como é que era o iftar do Nabi alayhi salatu wassalam? O Nabi alayhi salatu wassalam neste mês tinha a refeição mais leve. É por isso que tinha muita força. Agora, nós, infelizmente, às vezes parece que jejuamos para sentirmos fome, para depois à noite termos um ajuste de contas com a comida. Não é assim. Ramadan é exatamente para reduzir isso tudo. Portanto, o Salat queima aquelas calorias todas, aquelas toxinas todas. Salat e Tarawih é um relaxante, estimados irmãos. Temos que aproveitar isso. O sentido do Salat e Tarawih é este. Às vezes é preferível levar poucos rakats, mas com uma bela recitação e um Salat bem feito, do que levarmos muitos rakats, mas a despacharmos. Às vezes é preferível recitarmos alguns surats, mas bem recitados, do que querermos recitar o Qur'an todo, mas despachado, porque também não é obrigatório fazer a recitação de todo o Qur'an no mês de Ramadan, não é? Se conseguirmos fazer, mas da forma legal, alhamdulillah, é tudo o que nós queremos. Mas se não conseguirmos, vamos despachar o Qur'an? Não, vamos recitar de boas formas. Então, estimados irmãos, queria só deixar esta recordação aqui, tanto para mim assim como para vós, acerca do Salat al-Tarawih, para servir de preparação para este ibada que daqui a pouco vamos receber, daqui a pouco vamos começar. O nosso Salat al-Tarawih, pelo menos este ano, tem que ser diferente. Vamos tentar atingir aquele nível do Salat al-Tarawih que era feito no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.